pessoal, tudo bem? Para você que curte o nosso canal, nossa nova série de vídeos, inovações tecnológicas e tendências do futuro que está chegando por aí, do nosso velho e conhecido mundo automobilístico. Olá pessoal, tudo bem? Vocês que seguem o nosso canal no YouTube, as nossas dicas, macetes, sugestões, opiniões, muito obrigado por curtir nosso canal no YouTube. Prometemos aí bastante novidade, estamos com bastante novidade no nosso canal lá. Pessoal, é o seguinte, nesse vídeo eu quero mostrar para vocês como identificar um barulho, tá? No motor da Tiguan, tá? Como identificar esse barulho e resolver esse barulho, o que substituir. Então curta esse vídeo até o final. Nós vamos falar para vocês aonde está o barulho no motor da Tiguan, e muitas vezes aí pode alguém se equivocar com o barulho aí, dizer que o barulho é no motor do veículo, tá? Mas eu vou adiantar para vocês nesse vídeo aonde está o barulho, o que tem que ser substituído, o que deverá ser substituído no motor da Tiguan, também no Passat. Um barulho bastante crítico, eu vou mostrar para vocês. E vocês vão identificar rapidão, vão comprar a peça, substituir, e não vai jogar a sua Tiguan fora não, devido a esse barulho, tá? Eu quero mostrar para vocês realmente o barulho, de onde é proveniente. Eu quero adiantar para vocês no nosso canal, tem o vídeo das revisões Cobalt, Onix, do Honda Fit, inúmeras revisões lá para você que quer ter noções de valores. Se inscreva no nosso canal para receber as notificações dos novos vídeos que estamos postando lá. Sei que estou devendo alguns comentários que algumas pessoas fizeram, eu vou responder para vocês sim, prometo para vocês, tá? Mas vamos mostrar nessa Tiguan agora, vou funcionar ela, vocês vão ver o barulho e qual que é o barulho, para depois nós mostrarmos o que deverá ser substituído. Vamos lá ver. Olha aí pessoal, ó, olha o barulho, tá vendo? Isso é só, tá? Coloca no D aí no drive. E aí? Barulho. Ele fica batendo, tá? Fica oscilando. Esse barulho no motor, tá? Estamos aproximando aqui. Eu quero mostrar pra vocês ali de onde vem esse barulho, tá? O barulho que parece que é dentro do motor, mas não é. Tenta sair com ela, fingir que vai sair com ela. O barulho vai aumentando, tá? O tensor, tá? O tensor dessa correia, da correia Poly V, tá? Vou virar assim para vocês verem, ó. Esse tensor ele está quebrado, Nós compramos um outro tensor novo, ele está aqui, ele vem assim, ó, tá vendo? É o tensor da Poly V, da correia Poly V. Não é tão simples de vocês removerem ele. Ele tem um parafusinho lá atrás, tá vendo? Ele parece uma bengalinha aqui, ó. Tem um parafusinho aqui nessa ponta aqui, ó. E ele está atrás do alternador. Tem que ser tirado o parafusinho Allen 5 lá atrás, remover o coxinho ali, soltar o motor, para vocês tirarem todo esse conjuntinho aqui, ó. O que acontece com esse motor? Se você colocar em drive, o carro está funcionando, colocar em drive, em D, né? Vai funcionar. Quando você arrancar com o motor, com o carro, faz um barulho parecendo que o motor está batendo, parece algo dentro do cabeçote ou algo assim, tá? Pessoal, não se assuste não. É esse tensorzinho. Vai ter que ter um bom profissional fazer esse trabalho, tá? Apoiar o motor, descer o motor, tirar ele, tirar atrás do alternador, esse parafusinho passante. Você vai ver que o dele tá quebrado aqui, ó, as pecinhas dele, ó. Desmontou, tá vendo? Desmontou tudo, então ficou um barulhão dentro do motor da Tiguan, tá? Aqui dentro, parecendo a corrente do comando, mas não é, tá? É o tensor da correia Poly V. Nós falamos aí, nosso canal, bastante dica para vocês aí, quem tem Passat, Tiguan, Jetta aí, de repente tem um barulhão aí e o seu mecânico comete um equívoco lá, né? E pensa que é dentro do motor, aconselha você vender o carro ou fazer um reparo maior. Mas antes mesmo de você
fazer esse reparo, não condene o seu mecânico. Fala para ele, vamos tirar a correia Poliv, vamos soltar ela, tira ela fora, pessoal. Se o barulho parar, com certeza é o tensor. Você compra esse tensor completinho, esse conjunto, está aqui, nós compramos, a gente comprou no Mercado Livre. Vamos montar, mostrando para vocês aí. Levanta o carro por baixo, tira o parafusinho lá em 5, está passante lá, desce o motor, tira esse conjunto completo, está feito o trabalho da Tiguan e vai resolver o barulhão no motor da Tiguan, tá bom, pessoal? Pessoal, quero agradecer imensamente a vocês que têm se inscrito no nosso canal, têm dado o seu joinha lá. Prometo para vocês que tem bastante perguntas lá, bastante comentários, e eu vou responder para vocês lá. Estamos com algumas dúvidas, o pessoal tem dúvida lá no vídeo do carro da Citroën 3 cilindros lá, o Renault, né? Renaultzão, perdão, da Citroën não, da Renault 3 cilindros, tá? O Logan 3 cilindros, e o pessoal tem muita dúvida com relação ao óleo. Vamos falar que óleo que vai nesse motor. Quero responder para vocês aí também. A gente tem muita dúvida lá. Pessoal, muito obrigado por se inscrever no nosso canal. Imensamente, o número de inscritos tem aumentado. Eu tenho prometido para vocês que vamos colocar bastante novidade lá. Eu cumpro. Tô falando, vou fazer para vocês, tá bom? Um abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!